Eu gostei daquele com ponta arredondada. 여기서 돈을 바꿀 수 있나요? Posso trocar dinheiro aqui? Eu gostei de experimentar aquelas botas. Uma caixa de fósforos, por favor. Eu gostaria de um isqueiro. Isso me faz parecer muito gordo. Posso ver um, por favor? Eu gostei daquele com ponta arredondada. Posso trocar dinheiro aqui? Eu gostei de experimentar aquelas botas. Uma caixa de fósforos, por favor. Eu gostaria de um isqueiro. Isso me faz parecer muito gordo. Posso ver um, por favor? Eu gostaria de trocar esses cheques de viagem. Qual é a taxa de câmbio? 근처에 ATM이 있나요? Tem uma caixa eletrônica aqui por perto? 할인을 받을 수 있을까요? Você faz algum 잔돈 있으세요? Você tem 어떤 색상이 있어요? Que cor você tem isso? 가장 가까운 우체국이 어디예요? Onde é o correio mais próximo? Eu gostaria de trocar esses cheques de viagem. Qual é a taxa de câmbio? Tem uma caixa eletrônica aqui por perto? Você faz algum desconto? Você tem troco? Em que cor você tem isso? Onde é o correio mais próximo? Vocês vendem papel de cigarro? Você vai receber mais na semana que vem? Filter, 담배, Eu quero um pacote de filtro de ponta de cigarros. Ponersu Posso enviá-lo registrado? É reembolsável? Que horas o banco abre? Você pode embrulhar? Vocês vendem papel de cigarro? Você vai receber mais na semana que vem? Eu quero um pacote de filtro de ponta de cigarros. Posso enviá-lo registrado? É reembolsável? Que horas o banco abre? Você pode embrulhar? Estou só olhando, obrigado. Este está com um defeito. Você tem outra? Este é isso? Eu preciso de um par de tênis. Sapatos. Eu gostaria de devolver, trocar isso. Está muito apertado, grande. Um pacote de tabaco, por favor. Estou só olhando, obrigado. Este está com um defeito, você tem outra? Quanto é isso? Eu preciso de um par de tênis, sapatos. Eu gostaria de devolver, trocar isso. Está muito apertado grande. Um pacote de tabaco, por favor. Posso trocar dinheiro aqui? Qual balcão eu vou para enviar o telegrama dinheiro? -o. o caixa eletrônico ficou com o meu cartão. -nomu -tong -tong Isso me faz parecer muito gordo. Não cabe em mim. Um recibo, por favor. Onde posso sacar dinheiro? Posso trocar dinheiro aqui? Qual balcão eu vou para enviar o telegrama dinheiro? O caixa eletrônico ficou com o meu cartão. Isso me faz parecer muito gordo. Não cabe em mim. Um recibo, por favor. Onde posso sacar dinheiro? É muito caro. Qual é a taxa de câmbio? Você deixa? Leva este? 앞 부분이 동근 신발을 사고 싶은데요. eu gostei daquele com ponta arredondada. 이것은 가죽으로 만들어졌나요? é feito de couro. 저것 좀볼수 있을까요? posso ver um, por favor? 다음 주를 위해 그것을 주문하는 게 가능한가요? É possível encomendá-lo para a próxima semana? É muito caro. Qual é a taxa de câmbio? Você deixa? Leva este? Eu gostei daquele com ponta arredondada. É feito de couro? Posso ver um, por favor? É possível encomendá-lo para a próxima semana? Onde estão os vestiários? Eu gostaria de agendar uma transferência Eu gostaria de um par de sapatos com salto alto baixo Eu gostei de experimentar aquelas botas. Eu gostaria de trocar esses cheques de viagem. 아직 도착하지 않았나요? O meu dinheiro já chegou? Quanto tempo demora? Eu gostaria de um isqueiro. Onde estão os vestiários? Eu gostaria de agendar uma transferência. Eu gostaria de um par de sapatos com salto alto baixo. Eu gostei de experimentar aquelas botas. Eu gostaria de trocar esses cheques de viagem. O meu dinheiro já chegou? Quanto tempo demora? Eu gostaria de um isqueiro. Ficou muito grande, pequeno em mim. Pre preciso pensar é possível tê lo em outra cor 셔츠, 청바지, 치마, estou procurando uma camisa, uma calça jeans uma saia, um casaco uma caixa de fósforos, por favor. Um selo para a União Europeia, Estados Unidos, por favor. 이거 좀 써봐도 신어봐도 입어봐도 Posso experimentar isso? Ficou muito grande, pequeno em mim. Preciso pensar. É possível tê-lo em outra cor? Estou procurando uma camisa, uma calça jeans, uma saia, um casaco. Uma caixa de fósforos, por favor. Um selo para a União Europeia. Estados Unidos, por favor. Posso experimentar isso?